Fala pessoal, aqui é Raptus Game com um novo vídeo dos Elender Todes. Bem, vou começar aqui jogando de noite porque alguém me disse pra jogar de volta. Então, eu vou ter 10 minutos. Então, são 10h50, às 11 horas eu paro. Eu não vou. Se eu não conseguir pegar as 10 bandeja em 10 minutos, eu, mesmo assim eu vou parar porque esse jogo, ó, vixe. Muito assustador. Vai. Tem que apertar E. Começou o jogo. Vamos tentar achar as bandejinhas. Eu não lembro do que estão. Meu Deus do céu. Começa levando susto. E o som tá mais baixo também. Olha lá. Tem um. Já começamos bem. Eu vou pra. Lá pra praia. Eu acho que é pra cá. É. Meu. Meu Deus do céu, esses galhos. São os que mais assustam. Mentira. Eu tico o Wink. Acho que ele aparece um segundo. Ui, filha da mãe. Eu pensei que passando reto nele, assim, não ia acordar. Meu Deus do céu. Segredo, acho que não ficar olhando pra trás. Ah, mas de uma hora para outra ele vai ter que aparecer. Sei que tinha. Ah, me lembrei, tem um potinho numa caverna. Ah, pessoal, deixe nos comentários do vídeo um jogo pra. Olha, eu tava lá em cima, de repente alguma coisa sai. Pensei que era alguma coisa lá em cima da montanha. É o galho. Deixa no comentário do vídeo um jogo que eu possa jogar. Que seja um jogo assim que raramente se tenha visto em gameplay. Porque Minecraft ele tem muitos gameplay. Eu gosto muito de jogar Minecraft, sou fascinado por Minecraft, mas infelizmente tem muitos vídeos e assim eu não quero ficar. É copiando assim muitos mods, essas coisas, porque acho que o mod que menos foi feito gameplay foi do Herobrine. Eu tô planejando fazer uma série com o mod do Herobrine. Só que o ruim que o Herobrine é um mod assim sem objetivo, mesmo você instala ele só pra levar susto. Então eu não sei o direito qual mod que eu vou usar. Ou se eu vou continuar jogando Minecraft, ou só fazendo os tutoriais. Tutoriais é também tem muitos vídeos de tutoriais, você acha qualquer canal tutorial. Mas eu vou fazer a minha parte. SlenderTubes também é um jogo que também já foi bem jogado, que o pessoal gosta de ver os outros levando susto. É. Cadê o terceiro potinho? A gente começa a ter ataque cardíaco. Meu Deus, filha da mãe. Ah, tá estranho, não aparece aquela porcaria lá, aquele bicho. Será que tá pra cá? Não. Eu nunca vim por aqui. Pela beiradinha da montanha. Tô com o parado. Isso me lembra um lugar. Uma época eu vivia indo no. Vivia indo. Tem um mato perto de casa aqui, é uma floresta na verdade. Vivia indo lá. Mas não vou mais. É muito estranho.
Isso aqui é das árvores que caem. Só pra dar susto na gente. Jogar em multiplayer da próxima vez, pessoal. Ah, vou ir pro meio da floresta. Tô perdendo muito tempo já. Aqui outro patinho. Pegamos o terceiro patinho. Olha lá ele vindo. Olha lá ele. Olha lá ele. Corre, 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 que eu não vou conseguir dormir hoje de noite. Ai! Vai tomar banho. Olha lá ele vindo. Meu Deus do céu, corre. Onde tá o quarto? Não tem mapa aqui? Ah, tem. Start, Weaver. Cave. Vou ir pra cave. Onde será que é? Caverna. Olha lá, tem outro. Eu vi. Uma outra enforcada ali. Mas eu passei por aqui e não tinha potinho nenhum. Olha lá ele vindo. Corre, corre. Será que também ele corre parado? Não sei. Não quero ficar parado pra ver isso. Parou de correr atrás de nós. Meu coração já tá mil. Ali, caverna, caverna, caverna. Que susto! Filho da mãe. Eu nunca tinha visto isso. Ali o potinho. Ai! Na mãe. Corre, corre. Corre. Toma banho. Já aparece ali. Peguei quantos? Acho que 5. É. Oi, tem mais. Tem mais 5. Uff. Toma banho. Eu fiquei impressionado que. Tava o. Eu não sei o nome dos Teletubbies direito. Sei que tem a Lala, a Chicuink e os outros. Acho que é dois, outros dois, o vermelho e o verde. Eu não lembro de. Eu, tipo, eu assistia a Teletubbies, mas não lembro. Mas acho que era legal pra assistir, né? Um por aqui. Aqui deve ter outro potinho. Eu virei já aqui a câmera com susto já, com medo. Undertubs House. Ali tem outro potinho. Não vou olhar pra trás. Ah, olhei, mano. Perto do Star Point tem uma caverna. Então ali é o Star Point, porque a árvore estava caída. Um susto na casa do Teletubbies ali. Aqui é a caverna. Ai, que susto. Ai, o que acontece? Olha pra. Ai, corre, corre, corre. Corre. Sai, árvore. Bom, pessoal, os 10 minutos do vídeo já passaram. Eu já tô levando susto demais. E eu quero gravar um outro vídeo agora. E eu acho que vou ficar desconcentrado. Então o vídeo vai ficar por aqui, pessoal. Eu correndo parado. Aqui, ó, correndo parado.
Tô muito assustado. E olha lá ele vindo. Olha lá ele vindo. Olha lá. E corre. Meu Deus do céu, cara. Eu vou deixar o vídeo por aqui. E talvez eu faça outro vídeo em multiplayer com o meu amigo. E o que é, que também vai começar a fazer gameplay. Não sei, ele não vai conseguir. Nossa, que apoio moral, né? Então o vídeo vai ficar por aqui. Deixe um like e que vai ajudar bastante o canal. É, compartilhe, favorite, comente, se inscreva no canal principalmente. Que eu vou continuar fazendo vídeos sempre. Não é frequentemente que eu faço vídeos geralmente no sábado, que é o único dia assim livre que eu tenho mesmo pra fazer. Mas vou fazer mais vídeos no sábado e postar durante a semana pra ficar como se fizesse durante a semana. E vamos ali no corpinho da Lala pra ver se ela dá outro susto na gente. Lala. Acorda, Lala. Falou, pessoal. Fui!